Sofrimento.
Já sinto o fedor daquele malaca. Mas que pena. Podíamos ganhar muito dinheiro antes de te matar. Não leve para o lado pessoal, Mistius. Nós queremos mesmo a sua mãe. Não resista. O culto sempre consegue o que quer. Nós já temos demais. Nós vamos achar sua mãe e você vai morrer. Me assassinar é um erro. Confiar em você, em Cefalônia, foi um erro. Você só saiu vivo daquela ilha por minha causa. O culto o queria morto. Que culto? Onde eles estão? Achei o pino. É diferente de tudo que já vi. Pode vir a ser útil. Vou tentar ficar fora de vista.